Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vou mostrar como que eu faço para matizar o meu cabelo. Dessa vez eu descolori, só que não ficou branquinho não, ficou amarelo. Então, eu vou mostrar pra vocês o que que eu fiz pra poder tirar esse amarelo, porque eu não queria descolorir de novo. Quando eu descolori, a raiz aqui, o casco ficou vermelho, sabe? E eu falei, não vou passar descolorante de novo não. Então vou ter que matizar. Foi com um produto que já tem resenha no blog, então vou deixar aqui na descrição do vídeo a resenha dele. E vocês vão conferir o passo a passo como que eu fiz a aplicação. Eu vou usar esse creme da Nielle Gold de reconstrução profunda junto com o matizador da Lokenzi. Na verdade não importa o creme, eu usei ele porque ele era branco mesmo. Então eu coloquei algumas colheradas e misturei com o matizador. Eu coloquei alguns pumps aí, eu misturei, só que eu achei que a quantidade tava pouquinha. E aí eu peguei e coloquei mais produto depois. Depois eu coloquei mais uma colher do creme e alguns pumps do matizador e mexi bem. Agora olha que cabelo lindo, né? Maravilhoso, só que não, né? Tá ridículo. Então já vamos dar um like pra minha camiseta do Evanescence. Então, obrigada de nada. A gente vai começar penteando o cabelo. Depois disso eu começo a aplicar essa mistura na raiz. Só que eu apliquei, só que eu achei que tava bem fraco. Pensei, não, vou deixar um pouquinho mais forte, porque eu não sabia se essa cor ia pegar. Então eu fui lá e peguei mais alguns pumps e misturei e comecei a aplicar no cabelo. Eu começo a aplicar na raiz e eu aplico primeiro na frente. Depois de aplicar a mistura no cabelo todo, eu deixei mais ou menos uns 30 minutos. Aí eu enxaguei o cabelo, agora eu tô penteando, seco com a toalha, a minha mãe cantando. Ninguém merece, né? Mas tudo bem. Aí depois disso eu usei esse defrizante da Elevê, passei ele por toda a extensão do fio. E agora eu vou começar a secar o cabelo. Só ele molhado já dá pra ver que saiu bastante aquele amarelado. Lembrete para as cabeleireiras de plantão. Eu não sou cabeleireira, eu sou pessoa normal. Eu só estou mostrando como que eu faço, porque as pessoas que assistem meu canal querem ver isso. Então eu mostro passo a passo, mas eu não estou dizendo que o que é certo, o que é errado. Então cabeleireiras de plantão, não se cansem comigo, porque realmente eu não tô falando o que é certo e o que é errado, só tô mostrando o que eu faço. Essa mistura, ela hidrata bastante o cabelo, vocês podem ver que ele tá brilhoso. E o amarelado, a maior parte já saiu. Depois disso eu fiz uma chapinha, bem pouquinho. Mas esse foi o passo a passo, espero que vocês tenham gostado. Então, gente, esse foi o resultado final. Vocês viram que deu uma melhorada, ficou muito melhor, né? Porque tava bem amarelo. Ó. Tá vendo? Esse matizador que eu uso, ele é cinza. Ele fica meio cinza, assim, nas primeiras lavagens. Eu passei ele ontem, né? Então eu não lavei o cabelo ainda. Depois que eu lavar, ele já vai saindo. Se você não gostar desse tom que é mais pro cinza, assim, meio chumbo,
você pode usar a violeta genciana. Eu tenho um vídeo aqui no canal, vou deixar aqui nos cards pra vocês verem. Lá eu mostro como tirar o amarelo com a violeta genciana. Então vocês assistam aqui, tá nos cards. Então é isso, espero muito que vocês tenham gostado. Me falem o que, que vocês querem ver por aqui. E se inscrevam no canal, é muito, muito, muito importante. Um grande beijo e até a próxima. Tchau! Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vim fazer um vídeo com as dúvidas frequentes sobre meu cabelo. Eu peguei as dúvidas frequentes e vocês mandaram algumas nas redes sociais. Então eu vou responder agora.